Everyone knows everyone. And it's good. Yeah. Everybody knows each other sometimes. It's good. So that yes. That's good. That's how it really is. Embaixador extraordinário e plenipotenciário da Brunei Darrusalam, para a República Democrática de Timor-Leste, para apresentar a sua carta presidencial à Sua Excelência o Presidente da República Democrática de Timor-Leste, o Dr. Francisco Guterres do Ouro. Apresentador!